Pela manhã comia um pouco. O alimento e a lembrança da família aqueciam o sangue em suas veias. O faziam avançar na região fronteiriça entre o oeste e o norte. Lá praguejou pela última vez, lembrando a degradação de nosso mundo. Sim, os antigos vilarejos do Simples, que por primaveras existiram desde o fim da enchente que lavou o mundo, haviam sido derrubados. Os bosques, as flores multicoloridas dos campos ocidentais que outrora guardavam os requisitos da beleza primogênita, arrancados. E o deserto de dunas de cristal quase desaparecera, dando lugar a uma planície pedregosa. A obra no oeste do mais terrível gigante do povo conquistador da cidade abandonada, afinal, ficara para trás. Porém, nas narinas de Demonir, permanecia o odor pútrido das ossadas dos animais abençoados. Crafens, dracuons, jarraros nas planícies e bosques, desapareceram naquela época da região. Os poucos ainda vivos no oeste escondiam suas faces na escuridão da noite. Viviam aterrorizados com a fúria do gigante demoníaco. Vingarei eles por ti, vociferou, já além da estrada para o norte. Falava, pensando em sua amada esposa que tudo fez por ele. A amiga dos animais abençoados. Selaim era o seu nome. Desejamos ali, debaixo do amanhecer tímido, por entre algumas pedras úmidas, que ela tivesse ouvido isso dele. E até nós nos admiramos. Homens como Demonir não demonstram esse tipo de sentimento. A vida difícil ao relento, sob o fio da espada, os embrutece. Claro, com ele fora diferente. O amor da predição mudara. Mas os homens, como são orgulhosos. E agora, falamos a vós que leem essa crônica. Se em vossa essência fomentas tão maligno sentimento, abandona-o, lança-o em águas profundas. Pois o orgulho leva a vingança, sempre põe tudo a perder as obras dos homens. Assim, damos graças a Uno por nos criar pequeninas. Em nossa pequena essência não cabe a corrupção. Por isso, Klekuf nos ama tanto, mas os homens nos perseguem e dizimam nossas moradas. Logo nós, que sempre desejamos estar ao lado deles desde o princípio, não podemos fazer diferente. Foi o Uno quem determinou. Vivam nas moradas dos homens, comam do que eles comem em suas mesas, mantenham limpa a terra. Então, obedecemos? Essa é a nossa maneira de amá-los. Jamais entenderemos o amor dos homens, que causa dor, lágrimas, ódio, orgulho, pois Selaim mais chorou do que se alegrou ao lado de Damonir. E ainda assim, ela chamou para que os céus o guardassem em sua tão perigosa jornada até o reduto do gigantesco monstro. Claro, ele não ouviu suas preces. Selaim ficara na pequena vila do oeste, muito longe dele, porém próxima de seu coração. E ele, já próximo de seu destino, avistou no horizonte o maior feito da criatura malévola, a outrora imponente muralha da cidade de pedra aos pedaços, sobre o próprio fosso. No alto do monte, contemplou a cidadela, sem suas torres de vigia, e o rio, que outrora descia dos altos das montanhas do norte para nutrir a cidade, já não existia mais. Pois o ardil do monstro foi tamanho que ele lançou grandes rochedos sobre suas nascentes. Maldita fera, minha glória será maior que o teu estrago, pois te derrubarei como fizeram com os antigos carvalhos. Era o que vociferava ao ver a destruição medonha até atravessar o campo mal assombrado e estar às portas do lar da criatura. E por três luas a procurou. A cidade era uma grande tumba silente. Apenas o estalar de madeira era ouvido, vindo dos altares do zigurate, que queimavam em seus altos. Ressabiado, buscava nos céus e sobre as rochas os sinais do inimigo, sem sucesso. O vento era seu único companheiro. Sibilava entre as ruínas monolíticas dos conquistadores rebeldes que guerrearam contra o povo da cidade de pedra.
admirado com suas portentosas construções, enquanto caminhava pelas trilhas graníticas, lembrou-se da mãe e das visões de sua infância. Era assim que eu via, pois ela me mostrou. Murmurava, lembrando-se da vida selvagem nos campos do Makalabef, aquele povo rejeitado ainda infante. O pai de Demonir, de linguagem simples, ouviu-ca, lhe dera sangue odiado pelo povo orgulhoso dos conquistadores que descendiam dos antigos Milcar. Cauteloso, vasculhava o vasto edifício do Fórum das Leis, se deparando com grandes esculturas dos gigantes de três gerações de reis conquistadores, a salamandra, o tigre e a águia. Das feições retorcidas das estátuas emanava um horror que não o afetou. Examinou uma a uma até a derradeira, de aparência mais medonha. Encarando-a, vociferou: "Só resta tu!" E assim, a buscava com o olhar naquele vasto amontoado de escombros, nos anfiteatros, nas casas de banho. O último demônio daquela região devastava. A grande águia de pedra, guardiã da essência maligna do rei daquelas terras, se escondia nas ruínas colossais da cidade de Seulim. Por três luas vasculhou cada canto do lugar, testemunhou a glória do povo odioso, detalhada no colorido dos desenhos sinuosos nas paredes maciças. Realçavam o requinte das esculturas, mesmo em ruínas. Luxúria e orgulho dos feitos dos conquistadores estavam retratados nas curvas sólidas daquelas construções. "Esses malditos eram afeitos às artes", resmungava, "mas nada do inimigo. Certamente é uma cilada." Ouvimos, escondidas por entre as cinzas da fogueira, seu murmurar enquanto comia um figo. Na terceira lua, já cansado do marasmo e da busca em vão, dormiu. Até que subitamente foi levado. Aos altos subiu e entre as garras rochosas da gigantesca criatura se debateu por um tempo incontável. O frio, o calor, a luz e a escuridão faziam seus ossos doerem. A carne nua também sofria com a fome de muitas luas, enquanto preso voava freneticamente nos ares nebulosos com um monstro ensandecido. Seu praguejar era ouvido apenas por nós, que em desespero voávamos atadas em seus longos cabelos. Mas Bel, a cidade dos céus que chamam de abençoada, ouviu o clamor de sua amada Selaim, que enquanto ele lutava nos ares contra o gigante alado, derramou em sacrifício gotas de seu próprio suor nos bosques ocidentais. E o Uno, que tudo governa e permite no mundo e no firmamento, enviou seu arauto Gorá, ordenando ao vento que derrubasse o monstro dos céus. E assim o vento fez, lançando-o violentamente nos confins do firmamento negro contra o chão. Houve terremotos na cidade abandonada. Tamanho foi o estrondo que as de nós que ficamos na terra pensávamos que aquilo era a praga do Uno, que seríamos tragadas pelas fendas que se abriram, lançando para fora o enxofre da fúria do Alauto Fio que reina no submundo.